Em mensagem ao Congresso Nacional, o presidente Jair Bolsonaro afirmou que o governo brasileiro declara guerra ao crime organizado. Entregue nesta segunda-feira pelo ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, e lida pela primeira secretária do Congresso, a deputada Soraya Santos, a mensagem também diz que a criminalidade bateu recordes em razão do enfraquecimento das forças de segurança e de leis demasiadamente permissivas. Em outro trecho, Bolsonaro afirmou que o país também tem desafios em outras áreas, como educação, que, segundo ele, muitas vezes foi transformada em, abre aspas, espaço de doutrinação ideológica, fecha aspas. Bolsonaro ainda afirmou que o governo está produzindo uma proposta moderna e, ao mesmo tempo, fraterna de reforma da Previdência. A mensagem também diz que um dos itens que está sendo formulado no projeto é a poupança individual da aposentadoria. De acordo com a mensagem do presidente, a partir da reforma da Previdência será iniciada uma grande mudança no país. Vera Magalhães, começo com você, que, como eu disse, que estava em Brasília, andou por lá no Salão Verde, Salão Azul, Congresso. Silvio, essa mensagem é sempre algo protocolar, né? O presidente cumpre aí uma formalidade de apresentar ao Congresso os carros-chefes daquela legislatura. Eu acho que nesse sentido ela foi bastante abrangente, como geralmente é. E aí, nesse caso, ele foi direto ao ponto nas questões que realmente vão pautar o ano do Legislativo. As duas mais importantes, a questão do combate ao crime, que foi apresentada horas antes pelo ministro Sérgio Moro. Ele, inclusive, pediu para encerrar a entrevista coletiva para poder ir ao Congresso já na sua iniciativa para obter apoio no Legislativo, e também a proposta econômica. Ele falou muito claramente da reforma da Previdência como aquela necessária para fazer avançar a economia do país, falou em reforma tributária, então deixou claro que vai mandar essas emendas constitucionais ao Congresso. E aí, dentro disso, mais do que previsível, mais do que correta, a mensagem tem também um pouco do que teve no discurso de posse de Bolsonaro, que teve na campanha, que não poderia deixar de estar presente, que é o componente ideológico, componente de comparação com o governo do PT que o antecedeu, né? Na verdade, o governo não o antecedeu. O que o antecedeu foi o governo Michel Temer, mas Bolsonaro sempre omite esses dois últimos anos como forma de estabelecer um contraponto eterno com o PT. Isso funciona para o primeiro ano, funciona para as redes sociais, eu acho só que não vai funcionar para sempre. Em algum momento há que se superar essa comparação eterna, esse fantasma do PT, essa eterna ideia de fazer tudo um contraponto esquerda, direita, porque eu acho que agora as coisas têm de andar de acordo com essas prioridades que ele mesmo elencou. Prioridade da área econômica, prioridade da pasta do juiz Sérgio Moro, e andar, olhar para frente e fazer o que tem de ser feito. Esse fla-flu ideológico eu deixo para lá, deixo em segunda linha aí, segunda importância. Carlos Andreasa, que leitura você faz aí dessa mensagem? É protocolar, mas eu achei boa a mensagem do presidente, porque, embora não necessário, ele de fato apresentou concretudes, não projetos em si, mas compromissos para com o Congresso e, portanto, com o povo brasileiro, com a sociedade brasileira. Não que sejam conflitantes, mas estão dadas as prioridades. A questão é qual chegará primeiro. Em termos de divulgação, o pacote anticorrupção, anticrime do Sérgio Moro largou na frente. Teve veiculação primeira, hoje mesmo. Não à toa, pouco depois, circulou uma versão diminuta do texto de projeto da reforma da Previdência, que, não digo que seja uma resposta, mas, como disse, não creio que essas coisas sejam à toa, tomou conta do noticiário. Insisto, não é que haja uma disputa dentro do governo entre a pauta do Sérgio Moro e a do Paulo Guedes, mas é muito importante chegar primeiro ao Congresso, ser compreendido como a primeira prioridade. No discurso do presidente, bom, como eu disse, estão lá as duas coisas. Mas não é banal, insisto, o trâmite e a forma como esses projetos chegarão ao Congresso, e o que chegar primeiro é indicativo de uma agenda talvez a mais querida pelo governo. Eu, pessoalmente, falaremos sobre os projetos, eu pessoalmente gostaria de que a reforma da Previdência tomasse a frente.
é aquela que vai destravar o setor produtivo e retomar a geração de empregos do país, sem detrimento da do Sérgio Moro, que é muito importante, mas que eu acho que poderia vir num segundo momento. A gente sabe como é difícil o trâmite de medidas delicadas como essas, algumas tocando em matéria constitucional num Congresso novo, porque é disso que se trata. Joel Pinheiro, suas primeiras considerações, vamos lá. Não trouxe nada de muito novo, trouxe um pouco as prioridades que a gente já conhece do governo, algumas delas corretas, como o combate à criminalidade, à corrupção e o crime organizado, como a pauta que a gente sempre repisa aqui da reforma da Previdência. Trouxe outras também que me parecem andar justamente na direção contrária ao correto, fala de educação, que sim, é uma prioridade nacional, mas fala justamente da suposta ideologia na educação, como se esse fosse o grande problema. Isso me parece um bicho papão, um espantalho criado aí pelo discurso, que não ataca de forma alguma os reais problemas da educação básica brasileira. E tratando do ponto central, acho que a gente vai ter mais espaço aqui no programa ainda hoje para falar das medidas do Moro, né? Então, da questão daí do combate ao crime. Mas voltando então para falar um pouco do que foi dito na mensagem do Bolsonaro, do presidente Bolsonaro, sobre a reforma da Previdência, achei curioso por dois motivos. Primeiro, por se focar muito aí na mudança do regime, né? Passando para esse regime de capitalização, ou como chamado, poupança individual. Uma mudança que atende ao equilíbrio da Previdência no longo prazo, porque daí vai acabar com o desbalanço que o regime atual tem, porque cada um vai ter sua própria conta na Previdência, mas que não faz nada para resolver o problema do rombo da Previdência no curto prazo. Pelo contrário, dependendo da forma que for feito, a mudança para um regime de poupança individual da aposentadoria pode piorar a situação no curto prazo. Porque agora o dinheiro que as pessoas dão para o INSS agora, em vez de ir pagar para os aposentados de agora, vai ser depositado numa conta deles. Portanto, os aposentados de agora vão ter que receber esse dinheiro de outra fonte, piorando a situação fiscal brasileira. É claro que pode ser feito isso de uma forma muito mais, evidentemente será, de uma forma muito mais passo a passo, de uma forma gradual, para não gerar esse problema fiscal agora. Mas o problema, o buraco diante do qual o Brasil se defronta, ele não é resolvido por essa mudança para a poupança individual. Por isso, eu acho curioso como isso é sempre focado. Sendo que ela traz um risco lá na frente também. A gente vai ver muito aí o quanto a população brasileira vai poupar ou não, qual vai ser o tamanho da poupança compulsória exigida pelo governo, é outra questão. E só ressaltar uma frase para terminar esse comentário. Porque o Bolsonaro diz, então, que essa mudança do regime da Previdência é um caminho consistente para liberar o país do capital internacional. É uma frase curiosa. Primeiro, porque o Brasil não está hoje em dia, a dívida pública do Estado brasileiro, por exemplo, não está nas mãos do capital internacional. Pelo contrário, é uma dívida pública nacional, interna, não externa, com os bancos, fundos de pensão e o capital do próprio Brasil. E segundo, a gente está querendo fazer a reforma da Previdência justamente para que o capital internacional entre no Brasil. Também achei estranha e não saia. Essa frase. Então é curioso essa frase. Será que o sentido era esse, que é liberar o país para que o capital internacional venha? Mas não é o que está dito aqui. No mínimo foi escrita de uma forma engraçada aí. Porque o que a gente quer é isso, né? A gente quer melhorar as condições fiscais do país para que o resto do mundo venha investir aqui. A gente está precisando de investimento, inclusive, internacional.